Boa tarde, crianças. Hoje é dia 2 de setembro, né, do mês 9 de 2021. Eu quero mostrar para vocês esse material aqui, ó. Ele chama material dourado. Aqui eu tenho uma barrinha com 100 unidades e tenho essas aqui, ó, com 10 unidades. E dentro da caixinha tem as unidades pequenininhas, tá? Então, esse daqui representa uma dezena, que são 10 quadradinhos que tem aqui. Tá, esse é o material dourado que eu tinha dito anteriormente, que era para vocês adquirir, que a gente ia precisar quando retornasse às aulas presenciais, tá? Eu tenho as atividades de hoje, né? Um texto, os gatinhos. Um gatinho bem feliz subiu na torre a brincar. Subiu outro e mais outro e puseram-se a contar. Sobe um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 gatinhos de uma vez. Então, 10 representa uma dezena. Quantos gatinhos estão na torre? Então, estão 10. Vocês vão pintar, né, a torre com os gatinhos, preencher o cabeçalho e aí vamos fazer a outra atividade. Preencher o cabeçalho e observar a torre com os gatinhos e escrever as quantidades. Então, eu tenho quantos gatinhos aqui? Eu tenho um, eu tenho dois e eu tenho três. Quantos gatinhos há na torre? Nessas torres aqui, se eu for contar todos eles, eu tenho três gatinhos. A quantidade de 10 representa uma dezena. Então, na torre há uma dezena de gatinhos. Lembra que eu falei que essa barrinha aqui é uma dezena? Então, são 10 gatinhos. Vocês vão pintar 10 gatinhos e escrever quantos gatinhos ficaram fora da torre. Os que ficaram sem pintar, vocês vão escrever aqui. E essa aqui é uma ficha de leitura que eu quero que vocês leiam junto com a família de vocês. Não é para fazer nada, é só para ler. Então, essa é a nossa aula de hoje, quinta-feira, 2 de setembro de 2021. Fiquem com Deus, um beijo e até amanhã.